nome é o Cacife, elas me chamam de Patife. Já vem fazendo strip, arranco todas suas grifes, certeiro. Eu amo tanto a internet, eu amo tanto a internet, porque a internet nos coloca coisas que nem a abertura do Scooby-Doo refeita no GTA V, e assim, é simplesmente, é genial, é genial. Eu não vou comentar, vamos assistir junto essa brincadeira, o canal é o do BTZ, e eu recomendo que vocês se inscrevam lá e vejam o vídeo, porque é muito bom, e tem muitos outros. É o seguinte, se vocês apoiarem esse tipo de reaction, né, que não é um reactions, eu trago mais vídeos, porque tem bastante machinima legal pra trazer. Eu já tinha trazido algumas vezes de alguns vídeos, por exemplo, dos trailers, do Esquadrão Suicida, do Batman. E o feedback foi bem legal. Então eu acho que talvez a gente possa realmente trazer esse tipo de coisa, que eu acho que vai ser bem interessante. Enfim, chega de falar, vamos dar o play nessa bagaça aqui, né? Tudo começa aí na... Mas, ó, se alguma coisa não fizer sentido, por exemplo, essas coisas voando aqui, essas coisas aleatórias... Eu vou espiar, pera. Essas coisas aleatórias voando, se não fizer muito sentido, ignore, tá? Ignore, porque depois a gente vai assistir uma comparação da abertura original com o com o que o BTZ fez nisso aqui, tá? Então, vamos lá, começa, filho. Essa música é muito boa, né? Eu assisti muito desenho quando era pivete, vocês não estão ligados. Olha isso, olha a textura. Olha o Fred. O Fred é o Michael bêbado, velho. Olha o Franklin, Aí tem essa cena ali, mano, não dá pra entender muita coisa, se a gente tivesse uma vez e falar, caralho, olha o Nico dançando, né? Não faz muito sentido, né? De uma maneira geral, assim. Tipo, a gente sente toda a pegada, tal, tá? Casa Assombrada. Mano, é muito bom isso, sério. Olha esse Fred, mano! Que coisa tosca. Nada vai fazer muito sentido, eu acho, né? Eu pelo menos não lembrava da intro. É genial. Não, parece só uma loucura, né? Parece só um monte de imagem aleatória, tipo, jogada. Aí eles dançando ali atrás, que coisa besta, mano. Então, parece só um monte de imagem jogada aleatoriamente, né? Só que agora a gente vai ver o side-by-side comparison. Que é simplesmente... A puta, a gente devia ter deixado aberto, né? Como, olha que coisa genial. Olha como ficou brilhante o trailer, né? Mano, isso é muito bom, puta que pariu. Calma, deixa eu dar load de 720p. E aí, agora percebam, tudo aquilo que não fez sentido, observem agora, ó. Olha aí, ó, os morceguinhos voando, ó. Where are you? Mano, é muito bom. Ó, o Scooby. Ali, ó, o Franklin é um fantasma, mano, que aparece aí. Você tenta pegar, o Trevor vem dar o soco. A parede puxa o Fred. Ó o Nico. O Nico dançando é o fantasmão voando. Esse é muito bom, velho. Aí, ó. O Salsicha escorregando de patins, caindo no box. Scooby rindo. Mano, isso é muito bom. Puta que pariu! Olha ele levantando. Mano, isso ficou muito legal, sério. Jesus é o cavaleiro ali e tá? Tal. Olha isso, mano. A cena aleatória. E aí vem a cena final. Olha o Scooby se lambendo. Olha o Scooby se lambendo, mano. Mano, isso é muito bom. Puta que pariu. Ó, se você quiser ver mais, o cara é o do BTZ. Fica aqui a recomendação. Eu achei hoje. Eu vi numa matéria na Kotaku. E aí eu acabei chegando no canal dele. E ele tem muitos machinimas bizarros. Se esse vídeo tiver um feedback bem legal, eu trago mais. Porque, mano, tem um ali no meio que é simplesmente genial. É um de Jesus. Mano, eu não vou falar. Eu vou trazer. Eu vou trazer mais esse vídeo. Amanhã vai ter esse outro vídeo. E aí a gente mede o feedback dos dois e vê se a gente vai trazer mais desses vídeos, tendo reações a essas coisas geniais que a gente encontra nessa internet. Né? Se você gostou, então não esquece de avaliar, deixar o seu joinha, seu favorito. Se não quiser perder mais nenhum vídeo, o link do aplicativo do canal para iOS e para Android está aí no topo da descrição. Então baixe o aplicativo do canal também para não perder nada. E hoje de manhã saiu um vídeo lançando uma promoção da estampa da camiseta da Patifaria. Se você quer participar e ganhar prêmios da Rockets, assista também o vídeo que foi lançado hoje de manhã. Pessoal, muito obrigado por ter assistido mais esse vídeo até aqui. Um abraço do Patife, até a próxima. Espero que tenham gostado, até a próxima e valeu!